Tá pensando em comprar ou montar um PC gamer muito foda? Blue Sky, primeiro link na descrição. Fala aí galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje aqui uma gameplay com armas muito fodas, galera. Muito fodas mesmo. Ui! Nossa, e essa AK só por Deus. Olha o kit que eu tô, cara. Jesus! Eita porra, Biel. O cara já falou aqui, ó. Empresta essa predador. Não, filho, não é assim não. Opa, olha ali. Opa! Ai, meu Deus! Tem mais! Eita, Jesus! Eita, vou jogar tudo aqui. Vou jogar tudo. Base tem, velho. Tem base e tem ali, ó. Opa, peguei o da base. Tem um aqui, tem um aqui. Esse moleque correu, filho. Tô falando. Ah, filha da cachorra! Bora, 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 moleque! Que hoje eu tô no foco. Hoje eu quero pegar 500 kills nessa gameplay aqui. Ô, louco! Eita porra, a Barrett já tá aqui meio, ó. Ó. A Barrett já tá meio aqui. Já tá no Vral aqui, ó. Ó, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos segurar aqui essa. Eita porra, essa Barrett tá difícil. Essa Barrett tá difícil. Vamos tentar meter a cara aqui pra tomar uma bala, quer ver? Essa arma é muito bonita, galera. Muito bonita mesmo. Olha, eita, a Barrett tá ali, filho. Olha os efeitos dela, efeito. Toma, três combo, filho. Se não acertar no primeiro, ó. Só segurar o botão que ela vira bicho. Cadê esses caras, velho? Não vi ninguém. Na casinha, o moleque falou aqui, ó. Na casinha, vamos lá. E o kit que eu tô? O kit que eu tô? Deserte. Deserte só por Deus. A K-Predador e a pá Jumentox. Trocar por outra coisa aqui. E ainda tem um porém, galera. Essa questão da. Cadê esses caras, velho? Pega a C4. Opa. Ah, moleque. Ó. Você aperta o E aqui, ó. Você vai. O E não, o 3. Você vai trocando por qualquer VIP aqui, ó. Tá ligado? Vamos trocar aqui, ó. Opa, passou o franguinho. Vamos pegar o franguinho, franguinho. Caralho, é muita VIP, filho. É muito. Ou é muita VIP, ó. É muita pá. Olha o tanto de pá, filho. Peraí, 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 que eu quero pegar o franguinho, cara. Adaga. Ai, cai, vai tomar no banho, velho. Toma. Toma porque aqui é assim. Aqui é pegou, levou. Biel. O cara tá louco pra trocar comigo, filho. Tá louco pra trocar arma comigo. Eu não vou trocar não, cara. Tô gravando. Ixi, eu ceguei o cara do crânio. Caralho, isso é uma jumenta, filho. É o kit do capeta. É o kit do capeta. Bora, bora, bora pro foco. Kit do capeta no foco. Os caras tão lá, é? Coloca cachorro, olha, tem um ali, ó. Opa. Ai não, o cara do meu time. Aí vai jogar H errado aqui. Pera aí. Sou mestre em jogar H errado nesse mapa. Opa, C4 aqui, bebê. C4 aqui, bebê. Relaxa o bumbum. Segura C4. Base deles ainda, filho. Vamos lá, vamos pra base deles. Eita, pô. Então aqui, ó. Toma, poxa. Galera, eu já queria agradecer ao Biel aí que me emprestou a conta, cara. Com esse kit violento aqui, ó. Ó, o kit violento. Ó, o kit violento. Caralho, velho. Vou vomitar aqui. Eu quero fazer. Sei lá, não vou nem prometer não. Vou nem prometer não porque vocês estão ligados, né? Mete a cara aí alguém. Mete a cara aí alguém. Brr. Ó, o cara tá rampa. Beleza, moleque. Vamos segurar aqui, ó. Tem um aqui embaixo. Tem um aqui embaixo, ó. Ó, ó. Toma na cabeça. Toma na cabeça. Vai achar na cabeça. Poxa, velho. O time não deixa nada, filho.
Bora que eu quero fazer muito kill, cara. Gameplay de arma VIP tem que ser muito kill, obrigação. Vocês estão ligados, né? Já mete o like aí, galera, pra me ajudar pra caramba. Eu vou dar uma galinhada de borracha. Sobe aqui alguém? Sobe, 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 sobe. Subiu ninguém. Putz, véi, putz, véi. Oh, o cara tá aqui do meu lado. 3K, 3K cego. Caraca, moleque, que é isso? Será que tá base? Tá não, tão lá. Ai, caralho! Que susto. Ah, morri. Putz, caralho, velho. Que vacilo. Bora, meu Deus. Quero muito kill. Já mete o like aí, já mete o like aí que eu vou dar uma frangada em alguém aqui, ó. Ó, se frangada. Não, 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 não. Aqui não vai vir ninguém. Vamos ver se na base vem. Opa. Foi A, foi A, foi A, time, foi A, time. Vamos na call aqui, ó. Ó. Um batata. Vamos na calma aqui que vai aparecer mais. Olha, velho. Esse cara passou como, velho? Ai, meu Deus. Ô, louco, meu. Que viagem. Ai, meu Deus. Sai, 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 sai. Não me trava, não. Caralho, viado. Ah, não, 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 não. Não, meu Deus. Puta merda, velho. Cara, eu vou parar de rushar, velho. Vou parar de rushar, porque eu tô só... Tô só na merda, filho. Tô rushando, já morri 4 vezes, cara. Só por Deus. Isso não é de Deus, não, ficar morrendo muito assim. Eu vou marcar esse A. Pior, cara, de tudo. Pior de tudo... Aí, tem aqui, ó. Pior de tudo, peraí que eu tô respirando. Opa, tem nega aqui. Ui, foi mal, leque. Foi mal, gato, sem querer. Vamos lá. Vamos marcar, ó, se eu não rushar, cara, não tem kill, aí vai tomar no banho, né, filho? Gameplay com 10 kill aí é brincadeira, filhote. Ó, gameplay com... brincadeira, hein. E esse efeitozinho novo aí, vocês viram? Olha o moleque ali. Ah, do clã, filho. Do clã. Do clã não, cara. Do time aqui. Opa. Tá meio, tá meio. Vamos dar um highlight nele agora. Ai, caralho. Dá só uma balinha dele de deserto. Ai! Tava miado. Foi na cabeçola não, mas tá bom. Matou. Cara, eu tô sinceramente perdido. Eu não sei o que que eu faço. Não sei se eu rusho. Eu tô só morrendo agora, nessa merda. Tô puto, velho. Toma. Toma. Torre, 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 torre. Torre, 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 torre. Que, cara? Vem com essa não, porra. Ah. Cara, minhas considerações dessa arma. É um AK-47 normal. A diferença que tem é essa facosazinha aqui. Só isso. Será que eu consigo matar aquele carinha que tá ali? Vou meter a cara aqui mesmo, eu já... Eita, eita. Sai, sai, sai. Tem um entrando aqui, ó. Tem aqui, ó. Vai dar ruim pra esses dois caras que tem aqui, ó. Tem A, viado. Opa. Isso aí, porra. Tem que ficar camper mesmo, porque não... Peguei dois. Três. Ah, não, não. 4K, porra. Isso aí.
Tem que ser assim, Biel Feião, de VIP Camper. Falo nada, também não falo nada. Eu fico só ouvindo e lendo as mensagens, que delícia. Olha que hack. Ah, velho, eu não vou mais rushar, não. Tô só morrendo, 32/10, já tô triste com o meu frag. Olha o cara off. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Mete a cara aí, vai, pra tu tomar também. Tem um aqui. Tem um bem aqui, viado. Ah, velho, vamos ganhar, eu quero o último kill. Ah, não, velho, eu sabia que esse cara tava aí, puta merda. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo jogando com esse kit aí, o kit tá muito foda. É, se vale a pena ou não, depende muito de vocês. Então, é nóis, tamo junto, não esquece de deixar aquele seu like. Fui! Já queria agradecer de novo ao Biel pela CC. Valeu!